discussão. Aquela vez em que voltaste para ver se ainda lá estavam as ruínas, onde em mim te escondias. Aquela última vez, nem uma elétrica ainda havia. São os velhos carris até perder de vista. Quando foi? Quando te abrigaste da chuva? Sempre inverno, sempre a chover. Aquela vez, ao abrigo do frio, da chuva, da rua, à espera do momento de te esgueirares quando ninguém estivesse a olhar. Em cima da pedra os dois ao sol, em cima da pedra na orla do bosque, e até perder de vista as chiaras a ficarem loiras, a jurarem de vez em quando que se amavam, só um murmúrio sem nunca se tocarem ou coisa do género. Tu numa ponta da pedra, ela na outra, pedra comprida e baixa como pedra de um ninho, sem nunca se olharem, pura e simplesmente ali juntos, em cima da pedra ao sol, a fitar as chiaras ou de olhos fechados, e à volta tudo imóvel. Nenhum sinal de vida. Viva alma lá fora. Nenhum ruído. Saltaste do barco e subiste direito à rua principal de saco na mão. Em frente. À direita. Nem à esquerda, nem à direita. Que subiste os antigos lugares, os antigos nomes. Subiste à direita do cais até à rua principal. Aquela vez quando. Aquela vez quando? Aquela vez em que voltaste para ver se ainda lá estavam as ruínas onde em menino te escondias. As ruínas de uma loucura. A loucura era como ela se chamava. E à volta tudo imóvel. Só as espigas, as folhas. E vocês também imóveis em cima da pedra como que espantados. Nem um ruído, nem uma palavra. A não ser de vez em quando para jurarem que se amavam. A única fonte de lágrimas, antes que elas secassem de todo. Aquela ideia, cada vez que surgia no meio das outras, vinha à superfície aquela cena. Saltaste do barco uma manhã e voltaste na seguinte.
para ver se ainda lá estavam as ruínas onde nunca ninguém vinha. Onde a menino te escondias. Escapulias-te quando ninguém estava a olhar e ias te esconder ali todo o dia. Em cima da pedra. No meio das ortigas. Com o teu livro de imagens. Em cima da pedra ao sol, a fitar as chiaras ao céu ou de olhos fechados. Não havia nada para ver até perder de vista, a não serem as chiaras a ficarem loiras e o céu azul. De vez em quando a jurarem que se amavam, só um murmúrio, lágrimas garantidas antes que secassem todas para sempre. E de repente, ali no meio do que fosse pensamento se estivesses a ter, te fosse que cenas antigas de infância. Nunca mais foste o mesmo depois daquilo. Nunca mais exatamente o mesmo. E depois, nunca se ficava o mesmo. Arrastando-te ao longo dos anos e mexe na tua porcaria de sempre. Murmurando para ti, nunca mais foste o mesmo depois disto. Nunca mais serás o mesmo depois daquilo. Tendo contigo próprio conversas imaginárias em voz alta. Era a tua infância, em cima da pedra. No meio das ortigas gigantes a inventar coisas. Ora uma voz, ora outra. Até ficares com a garganta em fogo. E todas soarem igual. Muito pela noite dentro. Com tudo para aí. Noite escura. E os outros todos andavam pelos caminhos à tua procura. Ou à janela no escuro a ouvir a coruja de cabeça vazia. Até ser difícil de acreditar. Cada vez mais difícil de acreditar que alguma vez tivesse jurado amor a alguém ou a alguém a ti. Até se tornar uma daquelas coisas que tu ias inventando para conter o vazio. Uma daquelas histórias para impedir que o vazio te viesse embrulhar no lenço. Nunca mais foste o mesmo. Nunca mais houve uma viragem depois daquela. Foste sempre a direita a partir daí. Foi essa vez? Ou isso foi outra vez? Murmurando histórias. Aquela vez juntos em cima da pedra ao sol. Ou aquela vez juntos no pontão. Ou aquela vez juntos nas dunas. Aquela vez. E a partir daí inventando o melhor que podias. Sempre juntos. Nalgum lugar ao sol. No pontão, voltados para a foz ao sol pôr, e os atritos que chegavam de trás para irem ao sabor da corrente. O rato morto ou coisa parecida, que veio de trás e continuou lentamente ao sabor da corrente, até o perderem de vista. Aquela vez em que voltaste para ver se ainda lá estavam as ruínas. Quando tu começaste a não saber quem eras. Tu, o último a deixar-se cair na laje com o teu velho casacão verde, com os teus braços à volta do corpo para sentir um pouco de calor. Nunca um olhar para a cara dela, nem para mais parte nenhuma. Nunca um gesto para ela, nem dela para ti.
sempre paralelos como nas duas pontas de um eixo. Nunca um virado para o outro, só duas manchas vagas, os limites do campo, sem nunca se tocarem nem nada desse género. Sempre espaço entre vocês, nem que fosse um centímetro. Nada de toques de tipo carne e osso. Nada mais, nada menos. Meras sombras, não fossem juramentos. A chuva e a eterna confusão a tentares inventar daquela maneira. Como é que podia funcionar dessa maneira? Para variar, nunca teres existido. O que é que podia dar nunca teres existido? A eterna confusão a tentares confundir o ser. Imóveis que nem mármores. Sempre imóveis, como daquela vez em cima da pedra. Ou aquela vez nas dunas estendidas. Paralelos na areia a fitar o azul do céu. Ou de olhos fechados. Azul negro. Azul negro. Imóveis que nem mármores, lado a lado, a cena vem à superfície. E vocês lá estão, onde quer que fosse. Imóveis que nem mármore, lado a lado, antes de sucumbir e desaparecer sem se terem mexido, a não serem os lábios para se jurarem amor. E tudo à volta imóvel também, por todos os lados tudo imóvel, onde quer que fosse nada a mexer, nenhum ruído, a não serem as folhas ou de leve no bosque por trás, ou as searas, ou os juncos, ou os canaviais, conforme. De homem nem sinal, de animal também não. Até perder de vista, até perder de ouvido. Inventar a história toda na soleira da porta. A pouco e pouco, inventando para ti. Tu, a reinventares pela milionésima vez, esquecendo de todo em que lugar estavas. Ou aquela vez, deitar de costas na areia, sem juramentos para quebrar a paz. Quando for, antes ou depois, antes dela aparecer, depois dela partir, ou as duas coisas. Antes dela aparecer, depois dela se ter ido embora. E tudo volta à mesma cena. Onde quer que fosse, a mesma velha cena. Aquela vez em que voltaste pouco depois. Muito depois. Aquela última vez. Quando tentaste e não conseguiste. E a coruja que voou para piar atrás outro qualquer, ao voltar para a sua árvore oca com um musaranho. E nem mais um ruído. Quando tu tentaste e voltaste a tentar e não conseguiste, não havia palavras, não havia maneira de conter o vazio. Por isso, desististe. Desististe e deixaste entrar. E não era pior que antes uma grande mortalha que chegou para te amortalhar. E não era pior que antes nem muito, nem pouco. Nada. Outra vez terá havido alguma vez uma outra vez a não ser aquela vez que se lixe para longe dali e nunca mais voltar. Mal chegaste, já te vais. Mal chegaste, já te vais. Ninguém chegou, ninguém partiu. Mal chegaste,
Partiste. Mal chegaste. Partiste.